A morte? Olha só, eu acho que, sem pensar se existe ou não existe Deus nessas de merdas, eu acredito que a morte tem que ser como voltar pro útero da sua mãe. Como se te acolhesse. Como se você voltasse pra casa. Pra estar em um lugar. Em um lugar seguro. Onde você se sente querido. Porque sim. Em paz. Tranquilo. Longe da merda do mundo.